Estou aqui me maravilhando com a energia da natureza. Olha essa melodia, o som das águas batendo, tá vendo? Olha lá. Isso aqui é perto de casa. Ali em cima é o campo. Depois do campo é onde eu moro. E tudo isso aqui é rodeado de natureza. E eu tô aqui, né, fazendo a minha higiene mental e pegando boas energias.